O trabalho está de primeira linha. Até que enfim eu acreditei chegando no desenvolvimento nesse lugar. Tem 7 anos que a gente mora aqui, né? A gente tinha uma esperança, a gente agradece muito o prefeito Moisés por ele estar fazendo um asfalto, né? Muito bom mesmo, é que a senhora disse aí. Para nós foi maravilhoso mesmo, porque a gente sofria muito aqui. Olá pessoal, hoje sábado estamos aqui na rua José Valdir Pereira com a rua Vilhena, aqui na pavimentação que está acabando de concluir aqui. Estamos muito felizes com o desenvolvimento do nosso município. Está posto até a crescer. Você quer investir? Está na hora de investir. Os anos que nós moramos em Itapuã do Oeste, desde a do primeiro prefeito até agora, só agora que esse atual prefeito conseguiu trazer o desenvolvimento da Itapuã, que já passou tantos prefeitos, mas esse aqui está em primeiro lugar em nossa cidade, fazendo o que tem que ser feito. A gente agradece em nome de toda a sua administração. Está sendo um delícia para o trabalho para Itapuã do Oeste. Eu, na qualidade de morador de 37 anos de Itapuã, só agora que eu vim ver o desenvolvimento. É muito maravilhoso mesmo, né? Por essa vitória que nós estamos tendo agora, né? Que acabou a poeira para a gente, né? E está sendo uma bênção para a gente. Na época das águas era barro, né? E na seca, poeira. Agora com esse asfalto aqui foi muito bom para nós mesmo. Muito bom, muito agradecido mesmo. Agradeço muito o prefeito Moisés. A nossa previsão é 100% asfaltado. Nós não queremos deixar nenhuma rua de chão, porque todo mundo merece o asfalto. Também nós temos uma previsão aí de recapar 10 km de asfalto, do asfalto mais antigo, nós vamos fazer 10 km de asfalto, deixar novinho em folha. Mas vamos fazer mais 10 km de recapeamento do asfalto antigo. Então assim, onde tiver ruas e avenidas, nós vamos estar lá fazendo nossa pavimentação. E se Deus quiser, nós vamos entregar o nosso mandato com dever cumprido. A nossa promessa, nós prometemos 100% asfaltado, nós vamos deixar a cidade.